Hey, amigos! Aqui I falou have to do Godenote trazendo something. mais um vídeo para vocês. I have to E hoje, meus escape. amigos, mais um episódio da nossa sexta-feira 13. Se você é aquele amigo do canal, não esqueça de deixar já aquele like sensacional para dar aquela força. Se você já deixou aquele gostei, já agradeço e bora pro vídeo então, galera. Vamos nessa, porque hoje é o dia dele, o dia do gordinho. E hoje estou aqui com a Nana mais uma vez. Oi, meus chuchulos. A Nana tá. A Nana vai ficar dezembro aqui, galera. Então, Ué. vocês vão ver ela até cansar. Tadinha. Até ela virar homem. Louco. Já pensou? Tá, deixa eu ver aqui, galera. Porque, opa! Opa! O nosso gordinho inteligente aqui, galera, ele é bom pra conserto. Isso eu já sei. E a gasolina já tá ali. E a gasolina já tá ali. O problema é que ele não é forte. Ele não é tão corajoso, pelo que eu me lembro. Ou é corajoso. A compostura dele é baixa. A compostura dele é baixa. Mas eu sei que ele é bom pra conserto. Então, pra consertar é. Eu acho que ele deve ter sorte também. Não tenho certeza. Vamos ver. Ligamos para o Tommy. Tá. Deixa eu ver. Bateria. Tá, vamos ver. Eu achei mapa. Deixa eu pedir ajuda dele. Fala que você achou a bateria. Hey. Hey, Shimato. Hey. Hey, I need your help. Hey. Não deve ter fone, mas beleza, o carro tá aqui do lado. Vamos lá gastar a energia que a gente não tem. Aí o diesel tá aqui. Já pensou? Nossa. Ai, você me deixa chateado, carro. Pega a gasolina, moço. Isso. Usa a cabeça. Ele não quer. Ele não... Pick the gas and follow me. No, no, no. Here. Let's go the blue car. Jesus Christ. Jesus Christ. Jason Christ. Vamos. Beleza, eles estão vindo na nossa direção, galera. Lembrando que eu não posso gastar muita energia. O problema é que ele cansa muito rápido e eu não tô sem. Eu tô sem mapa, eu não achei mapa. Mas esse mapa é fácil. É, tem mapa ali. Só que onde que tá o carro? Será que tá aqui ou tá lá? Tá aqui. Go, go, go! Vamos. Agora parar de correr rápido pra sobrar energia até o carro. E daí nós vamos conseguir aquilo que nós precisamos. Ih, ferrou. Ferrou porque... Bem, ele tem... Eu não lembro agora se ele tem uma... Isso, erra. Bem, dá pra arrumar o carro. Dá pra arrumar o carro. Vai. Rápido. Que ele vai vir frenético. Olha o puzzle desse cara, galera. É muito fácil. Foi a Nana que apertou aqui. Não foi eu, não? Tá. Levar a bateria para outro carro, galera. Porque o meu trabalho aqui é conserto, entendeu? O meu trabalho aqui é consertar. Eu sou tipo o cara aqui da inteligência dos consertos. Então, vamos lá. Nosso foco é o conserto. E se duvidar, a gasolina tá nessa casa aqui, ó. Ou só se acharam a bateria e trouxeram pra cá. Bateria? É, a bateria, tipo, pode achar aqui também. Quer ver? Tá trancado aqui? Tá. Oh my god. Cansou já. É nessa casa aqui que dá pra encontrar a bateria? Porque eu já achei outra bateria. Mas talvez tenha gasolina lá também. Que é aqui, né, não? Eu acho que foi aqui que acharam a outra bateria. Em cima da caixa ali, ó. Provavelmente. Porque pode se encontrar itens do carro ali. Então, beleza. Arrumamos o carro azul. Não temos a chave ainda. Não tivemos tempo nem de explorar direito, né? Só achamos e foi embora. Eu nem explorei totalmente aquela casa lá. Eu explorei. Explorei, né? Que eu até liguei pro Tommy. Exato. Beleza. Deixa eu consertar a bateria desse carro aqui, galera. Vamos lá. Direita. Esquerda. E a casa do Jason tá aqui, ó. Bem, eu não vou entrar lá até porque eu não sou... Uma menina, não sei. Será? Não sei, não conheço esse personagem direito. Não tenho preconceito nenhum, mas daí vai dele. Mas assim, eu não vou lá porque senão a mãe do Jason vai avisar e ele vai lá e eu não tenho muita energia pra correr. Se você fosse uma Vanessa da vida, quem sabe mais? Quem não é, sabe, né? Não. Uma Tiffany também que tem muita corrida. Corre pra caramba, mas tropeça mais que. Mas a Vanessa ganha. Vanessa ganha. Vanessa é atlética, né? A Tiffany é. Tiffany. Tem mapa aqui?
pegar. Beleza. A chave tá dropada ali, você viu? Bom, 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 bom. Vai ter aqui, deixa eu ver. Sabia, eu tava sentindo que ia ser outro rádio. Deixa eu ver... Ah, gasolina. Gasolina. Mano, se você achar a chave... Não, eu... Tipo assim, eu só quero consertar. Eu só vou consertar porque a chave já tá ali. Não, mas pensou? Achar outra chave e fugir com o carro amarelo. Seria bom? Fazer um... Mas... entre os carros. Vamos deixar os dois carros prontos, entendeu? Eu sou o gordinho mecânico. Isso. O menino mecânico. Vai. O corre, corre. Dos concertos. Eu acredito que você vai chegar até lá, amigo. Não, não vai. Vai. Não vai. Vou deixar sempre um tantinho, né? Porque nunca se sabe. Que partida linda. Sério, eu gosto assim. Time assim, entendeu? Que consegue fazer um trabalho. Todo mundo consegue fazer um pouco de cada. Isso é um time sensacional. Dá pra fugir todo mundo de carro. Eu acho que o Jason deve estar ali de olho naquilo. Será que esse carinha tem a chave? Que se tiver a chave também, seria bom, né? O que é isso? What the fuck? Eu acho que ele tá com a chave. Daí tu acha que ele tá quieto ali, com alguma coisa? Tá, tá dançando. Nada, tá dançando. Tá vendo? Ué? Ele sabia que ele tava com a chave. Meu irmão gêmeo aqui tá com a chave, galera. Tá. Hoje eu vou de carona. Ok. Offset. Okay. Offset. Time to get out of here. Time to get out of here. Now. Vamos ver se ele sabe dirigir. Ninguém voltou de Tommy. Se a gente der sorte, podemos até voltar de Tommy nessa partida mesmo. Realmente. Essa partida foi tão linda que eu não vi nem o Jason. Tá pro outro lado, amigo. Não, acho que ele deve saber. O Jason caiu. Eu acho que ele deve saber dirigir. Graças. Eu ia tentar sair pra dirigir outro carro. Bem, se o Jason bater também... Você não tem família, hein? Não brinca, não. Deve saber jogar. Tá com cara de quem sabe jogar, sim. Ou não. Não, sabe sim, sabe sim. Um cara que não sabe jogar não faria essas coisas, não. Aí, ó, toda essa... Essa ousadia. Essa ousadia aqui, né? Tá, deixa eu ver. Tá dando um rolê. Aí ele vai ficar nessa zoeira aí e acaba batendo. É. Não vai passar. Não, acho que não. Passou? Ah. Caramba. Pensei que ia ficar batendo ali bugado. Tá, eu precisava pegar... Eu tô achando que a chave tá lá no andar de cima. Cadê o outro carro? Stop here, please. Thanks. See you soon. Tchau. Cadê a chave? A chave tá lá em cima. Vai, amor. Tenho certeza que a chave tá lá em cima. Salva todo mundo. Tá aqui, ó. Ah, beleza. Alguém morreu com a chave. Mais um sprayzinho. E agora? Tudo ficou quieto. O cara se assustou. Será que ele ativou a perseguição? Oi! Que susto, cara. Ferrou. Gacha aqui. Nossa, o gordinho é horrível pra correr. Pra correr ele é muito ruim. Eu acho que vai dar certo, galera. O cara lá só andando de carro. Eu vou pular aqui porque eu tô com pressa. E eu quero ligar esse carro logo. Teve uma vez que eu pulei daqui e eu não me feri. Cara, você tava no dia? Com quem? Com a Vanessa? Você tava no dia? Não. Acho que você tava. Não sei. Não foi episódio muito... Aí, ó, vocês vão correr. Ah, moleque! Corrida! Vai ser corrida de carros agora, hein? Vamos lá. Liga, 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 liga. Vai, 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 vai. Vai dar tempo. Vai, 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 vai. Vamos nessa. Dirigindo o nosso carro. Dum, dum. Dirigindo o nosso carro. Vamos nessa, rapaziada. Eita, só que eu fui pro lado errado aqui. O Jason tá vindo. Pra qual carro ele vai agora?
Vrum! Cortei caminho. Vamos nessa. Cadê o povo? Tá esperando a polícia, né? Tá esperando a polícia. Eu tenho que salvar outro cara lá. Vai ser um problema salvar esse outro cara. Onde ele tá? Não consegue abrir o mapa. Não consigo. Vem, Tiffany. Tudo bom, gatinha? Eu acho que dá pra salvar o Tommy ainda. Eita. Não sabia que tinha isso. Corre, vai. Tem mais um ali vindo, ó. Será que ele consegue? Ai, que susto! O Martin entrou dentro do carro. Oh my god! Jason here! Ui, não sabia que tinha um. Started. Oh shit, starter! Entra aí, Tommy. Vamos embora. Adorei. Muito bom, mano. Muito bom. Faltou só uma pessoa ainda, que eu quero ver se ela vai conseguir sobreviver, galera. Deixa eu ver. Ai, o cara que ajudou a consertar. Nossa, tirou ainda um negócio. Ah lá. Só tem ele. O Tommy voltou, o Tommy já se foi. E aí? Qual vai ser? Se ele ficar tomando facada, ele vai ficar lento. O Chucky não tá conseguindo acertar ele. Fala a verdade se ele não parece o Chucky. O macacãozinho. Pegou. Nossa senhora, velho, escapou. Boa partida. Não, essa partida aqui foi muito boa. Porque jogar com esse personagem é muito difícil, galera. Vocês viram que ele cansa muito rápido, ele tem aí muitos problemas, então o bom dele é o conserto. Arrumamos os dois carros, ligaram pra polícia, fizemos uma corrida de carro, salvamos pessoas, foi muito bom. Sensacional. Impressionado com esse episódio aqui. Vamos ver. Eu vou upar de nível, eu acho. Acho que eu vou pra level 102 agora, galera. Vamos ver. Ah lá. Não. Não tem 150, não. Level 101, que eu ia upar, no caso. Mas é isso então, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado. E se curtiram, deixa aquele like sensacional pra dar aquela força. Conto com o apoio de vocês. Até a próxima e falou! Falou.